Já não nos encontramos há muito tempo. É, bem na fatura uma tabelinhas. Passaram muitas semanas, alguns jogos também. Há de Tassabia, há de Tmobarayot. E acho que é tempo de fazer um balanço. O chefe do Atlético não é muito tawazun. E uma análise aqui de tudo que tem passado. O tahrir al bihsal. Para vocês também perceberem. Acham que fomos? Algumas questões que... بعض المسائل é melhor que seja eu a dizer do que vocês a inventar. الأحسن هو يقولها بدل ما حد يقولها بالنيابة عنه بصورة مختلفة. Mas foi um jogo muito difícil para nós. النهاردة المباراة كانت صعبة بالنسبة لنا. Aliás, como foi o anterior com o Pirâmides também. زي المباراة اللي فاتت كمان مع Pirâmides كانت صعبة. Tem sido grande parte dos jogos que nós temos vindo a fazer. وجزء كبير كمان مباريات اللي احنا عملناها لغاية النهاردة. A equipa não atingiu ainda um momento bom. الفرقة لسه ما وصلتش للحظة الجيدة اللي محتاجينها فعلا من الفريق. Todos têm que perceber que nós estamos a reconstruir uma equipa. لأن احنا بنعيد بناء الفريق. Reconstruir uma equipa em competição não é fácil. لما تعيد بناء الفريق أثناء المنافسة صعب. Depois, como também devem saber, se acompanham. وزي ما انتم عارفين وبتتابعوا. Durante muito tempo nós não tivemos jogadores. فخلال فترة كبيرة ما كانش عندنا لاعبين. Ou estavam na seleção, ou estavam lesionados. Nós tivemos بسبب الإصابات قعدنا شهر تقريبا. A treinar com poucos jogadores. بنتمرن بلاعبين قليلين. Os jogadores novos que chegaram ainda não se integraram completamente. اللاعبين الجداد اللي جم ما تدخلوش بصورة كاملة مع الفريق. Estão à procura de se ajustar. لسه بنحاول ننظم مكانهم مع الفريق. Portanto, isso tem de alguma forma. Tornado mais difícil o nosso trabalho. Deve saber só lhe na actor. Porque vocês sabem para jogar em equipa. Nem estou afim que a gente lá fari. É preciso que todos os jogadores entendam o mesmo. Mas tem que ir na cola lá a vini famo nafsa hikaya. É importante que os jogadores entendam o jogo em conjunto. Mas também men lá a vini famo lab que é mais comum a mais baixo. Não é cada um a sua maneira. Mas cada um do direito. E isso ainda não está encontrado na nossa equipa. O Dalí se malhou, agora não houve fari. Repararam também que vieram muitos jogadores, regressaram muitos jogadores de lesões. O Mlazin estava na fila, bem direto na sua volta. E de paragens prolongadas. Ou então ao fato do Ila. E por isso não conseguimos ainda atingir bom nível no. Acha que ainda não somos o nível الجيد من لعبنا. Embora tenhamos ganho os últimos três jogos. حتى نحن مع ان احنا كسبنا الثلاث مباريات اللي فاتت. Os dois primeiros antes da paragem. المباراتين اللي كانوا قبل التوقف. Nós perdemos, empatamos dois jogos quando estávamos a ganhar. اتعادلنا مباراتين اثناء ما كنا متقدمين في المباراة. Isso define um pouco aquilo que é neste momento. وده بيوضح a instabilidade da equipa. شوية بعض عدم الاستقرار اللي موجود في الفريق. Eu penso que nos próximos tempos, não sei quantos ainda. وشايف ان في الاوقات اللي جاية. Quando todos os jogadores adquirirem uma boa forma física. لما كل اللاعبين يوصلوا ل quando todos em conjunto بدني. Entenderem o jogo coletivo. وفورمة بدنية. O jogo coletivo. معينة ولما يفهموا كلهم اللاعب الجماعي بتاعنا. Certamente o Zamalek será, subirá a ser mais forte. بالتأكيد الزمالك هيكون أقوى.